E aí galera, beleza? Aqui é o Auro, como vocês estão? Espero que bem. E hoje eu vou estar trazendo para vocês mais um vídeo de Black Myth: Wukong, voltando exatamente onde a gente parou e prosseguindo aqui na história. Bom galera, pode ser que eu confunda um pouco os botões, porque tô jogando Lies of P esses dias, de novo. E aí posso tentar bloquear, fazer os bagulhos aqui que não faço normalmente. Tá, a gente tem que voltar pra cá, que a gente não foi ainda. Deixa eu baixar um pouco aqui o volume. O quadrado que bate, né? É o quadrado que bate. Aquele ali é o velhinho, né? 分散珠峰转，此意非常深。 Ah, deixa eu fazer um bagulho aqui, que sempre tem que fazer, eu não sei por quê.我呀，算准你会来到这里，天命便是如此。一步，一步，此间藏一珍宝。 乃当年泾河老龙王被斩时脱落人间，小友可否在这黄风领教？当年泾河龙王违抗天命，玉帝震怒，欲行连坐之罪，吓得那四毒龙神躲藏了起来。神仙，神仙又有何意？只要染了因果，不过都是盘中餐，池中物。 江河怀己，四毒龙神，生死已定，你我。当年泾河龙王违抗天命，tá repetindo. 啊，meditado aqui. Cara, inclusive eu tava vendo. Eu vi uma dica do Patife que tem um chefe secreto, cara, e eu fui ver como é que é. Mano, é um item. São dois chefes secretos que tem até agora, mas eu acredito que em todo bioma tem um chefe secreto. E é tudo com esse mesmo item. Só que esse item, cara, é um item que, tipo assim, mano, eu nunca ia achar, velho. Nunca. Tipo, o cara que achou isso provavelmente achou muito na cagada, velho. Tava lutando porque é na arena de um boss aí. Às vezes o cara achou ali, foi, tem que usar um summon específico, esse bagulho aqui, essa invocação, tem que usar esse aqui da cabeça, tá ligado? Aí você quebra a parede que fica na área de um chefe, aí libera uma passagem que você pega o item, tá ligado? Apenas geralmente a duração de invencibilidade do primeiro golpe de todos os combos variados. O tempo para desviar com rigidez pétrea diminui, mas um desvio bem sucedido devolve metade do valor da mana da magia. Aumenta temporariamente o ataque após uma esquiva perfeita. Vou botar isso aqui. Pelo que eu vi, isso aqui é meio que uma passiva, né? Aumenta muito o foco ganho após cada acerto antigamente. Ao acertar um golpe revelador, o tempo de recarga dessa magia é reduzido. Aumenta muito o dano de acerto crítico. Eu vou trocar isso aqui se tiver como. Bom, depois eu consigo trocar, eu acho. Eu acho que eu vou focar mais em ataque crítico, cara. Tá faltando dano nesse jogo. Bom, agora vou voltar aqui. Então, nesse vídeo que a gente vai fazer aqui, ir lá naquela área do tigre, que eu não sei se tem muita coisa para ir lá, foi o que ficou para trás. Depois, ir nesses dois chefes secretos. Um fica aqui nessa região. Pô, meu computador desconectou. Que ótimo. Voltei, meu controle tinha desconectado. Vamos ver. Tem desenvolvimento aqui. Focar em crítico, né? Talvez eu tenha que refazer essa build. Eu vi que é de graça para refazer essa build, então não tem muito problema, né? Tá. Tem que ser na montanha. Não, tem que ser aqui, Colina do Vento. Vale o desespero. Primeiro vamos no negócio do tigre, né? Que eu falei aqui primeiro.
O que tem de novo pra cá? Cara, não acredito que aqui vai dar exatamente pra... Nossa, nem fudendo, velho. Nem fudendo, velho. A tumba do tigre dá exatamente pro lugar que eu tava agorinha, velho. Nossa, que bosta, hein, velho, de suspense que eu fiz achando que ia pra um lugar bom. Eu preciso, cara, fazer o seguinte, viajar, colina, templo do tigre. Eu vou aqui que eu quero tentar pegar aquele bagulho que tá em cima desse lugar que você desce, tá ligado? Que é um negócio de upar, eu só não lembro, sei como que faz pra pegar, não sei se tem que pular antes. Ai, carai. Se eu chegar a subir ali pra cima pra ver o que tinha, cara. Tô totalmente sem... Tem noção do game já, velho. É verdade que tem aqueles caras bolados, né? Cara, são muito chatos, velho. Que isso, mano? Mano, vai se lascar, velho. São muito chatos esses bichinhos junto, velho. São muito fortes, velho. Tá. Eu tinha que ir por aqui, ó. Tá, não achei um jeito de agarrar ali, velho. É, acho que vou ter que pegar esse bagulho quando der outra hora. Hao Han, Fu Shou Wu Liang. A usar ganha exatamente o valor que se dá de poder. Vamos aumentar bastante o ataque. O que é isso aqui? É a receita? Saúde máxima. Mano. Neilian Chengdan, Weilian Chengfa. Tá.
Então vamos embora. Lá no lugar secreto que eu tô falando. Oh, cacete, não desceu, mano. Fica aqui. Acho que é aqui, ó. Aqui mesmo. Ó, se liga, lembra onde a gente enfrentou aquele filho príncipe lá? Aqui tem essa parede que eu não enxergo nada. Você chega aqui perto e usa o bagulho. Aí quebra a parede, tá vendo? Liberou o lugar. Só que tem um inimigo me vendo e não deixa eu entrar. Nossa! Olha ele ali. O que aconteceu, mano? Não usou meu poder? Tá. Agora a gente entra aqui. É só pegar o item, mano. Não tem muito o que fazer, não. Pegou o item, já era. Olha lá, escamas de Long. Ali tem um cara ensinando os caras e um macaco e um monte de gente. Tá. O primeiro chefe. Primeiro chefe, eu segurando X, achando que era Pinóquio, meu Deus. Vou mudar meu modo do bastão aqui, mano. Acho que é isso que eu posso carregar andando. Vou deixar isso. A gente vem aqui. Deixa eu até ver aqui, mano. É acender faíscas. Deixa eu ver um bagulho aqui. Posso tirar isso aqui, ó, esses dois aqui. Beleza. Ainda tô reduzindo um pouco o vigor gasto em ataques pesados. Geralmente o dano causado em todos os combos, beleza. Cada nível. Aumenta geralmente a velocidade de ataque das posturas. Ao intervir um inimigo com um golpe decisivo, ganha bastante foco. Beleza. Meu controle desligou de novo, vai. Isso aqui ainda. Passo fugaz. Tá. Rapidez pétrea. Isso aqui eu não vou usar por agora. Fios.
Cada nível de talento aumenta um pouco a duração das cópias, dano causado. Fica interessante a gente mexer. Fundamentos. Cada nível 2. Tá, eu mal tô upando isso aqui, mano. Tem que upar mais. Mano, é muita coisa pra upar, velho. Bom, enfim, vamos lá. Bom, como eu vou mudar meu negócio, vou deixar. Cultivar espíritos. Deixa eu upar esse cabeçudo. Já tá upado. Viajar, montanha. Deixa eu ver se eu lembro onde é. Acho que é aqui mesmo. Tá. Então a gente vai correndo. Tira aqui. Sobe aqui. Cara, meu controle tá desligando toda hora, velho. Que porra é essa, mano? Tô descarregando essa porra. Pra cá. Cachoeira, apertou examinar, vai usar o item. É isso, agora é enfrentar um chefe. Dragão, usou meu negócio, velho. Vai, velho. Meu Deus, velho. Não consegui bater, velho. Pegou ainda, velho.
Não tô entendendo nada dessa luta, mano. Acontecendo, mano. Meu Deus do céu, velho. Podia parar de atacar, né, mano. Era pra mim, mano. Tomei muito dano, imbecil. Mano, eu fui invocar os clones. E ele me bateu bem na hora e cancelou. Usou, né? E cancelou meu negócio, velho. O que é isso aqui? Faço ideia. Cara, não enxergo nada, velho. Tá caindo muito FPS, velho. Caralho, dragão! Como que pode, mano? Mano. Mano, eu tô preso nas pedras, velho. Cara, esse dragão não para quieto, velho. Esqueci que ele faz isso quando ele... Mano, é muito rápido esse golpe, velho. Cara, mano, não tô entendendo nada dessa luta, velho. Mano, minha cura é horrível, velho. Essa cura do macaco é horrível, velho. Só a primeira que é útil, velho. O resto é inútil, velho. A cura dele, velho. Você toma, não enche porra nenhuma de cura, velho. É muito ruim a cura dele, velho. Tem um jeito de aumentar essa cura, velho. Deve ter, inclusive. Eu que sou burro e tô vacilando. Véio. Ah,
Deve ser sobrevivência, velho. Sei lá, velho. Tem que olhar isso aí com calma depois. Ô, oh, velho, por que que tá desligando essa merda desse controle, velho? Caralho, mano. Bagulho irritante, mano. Ah, onde ele pousa, fica a porra de um bagulho, mano. Entendi. Ah, então cai mesmo essa porra, velho. Usa o bagulho, cara. Ah, que porra foi essa, jogo? Nossa, o tanto de dano que dá, velho. Só por eu estar batendo nas costas dele, velho. Tivesse conseguido ir para as costas dele, velho. Caralho, mano, tu não morre não, velho. Meu Deus, o dragão não morre, velho. Finalmente! Caralho! Opa, um baú. Tudo que a gente gosta. Tinha que acertar as costas dele. Eu tava tentando. Mano, eu sabia que tinha que acertar as costas dele. Eu tava tentando acertar as costas dele, mas eu tava ficando do lado errado. Eu tinha que ficar atrás, né? Não tava pegando. Quando quebra, dá um dano fodido nele, velho. Eu derrubei ele duas vezes muito rápido, mano. Opa, núcleo de metal é bom. Pra fazer o bagulho. Pérola de longo. Cauda do trovão. Materiais. É isso. Aqui tem isso. Agora a gente vai voltar. Tem mais um chefe escondido, velho. Ih, caralho, como é que faz pra mim sair daqui? Ah, tá. Trocar de controle aqui, mano, porque aquele controle tá desligando toda hora. Ah,
Ah, posso ficar? Aqui lá dava pra criar arma então. Bastão de rato sábio. Bastão long, aqui ó. Areia férrea refinada. Precisa de 21 mil de volição. Tá louco, mano. Aumenta um pouco os ataques da forma pilar. Aí. Esse aqui. Quarto movimento do combo do ataque leve e do giro veloz pode criar um redemoinho de areia. Ah, é verdade, isso aqui tava pra mim criar, né? Vou usar porongo, é justamente um medidor de foco. Tem que upar esses porongos aqui, mano. Tá, vamos viajar. Deixa eu ver se eu lembro onde é. É bem aqui mesmo. Bem ali, ó. Wu有因，四毒失管何故？Wu有因，诛色亡王何故？Wu有因，慈悲颠覆何故？誓曰：生朕孤魂，堪于救。 Ah, quem é? O cara da... Ah, são longos, são todos dragões no caso, né? Esse aí também é meio que um dragão, né? É o cara da... do trailer. Não dá pra ver nada, mano. Porra. Cara, que bicho desgraçado. Ah, velho. Ô, esse FPS
fudeu muito, cara. Travou, foi lá pra dois, eu não consegui fazer nada, mano. Cacete, viu, velho? Tem um porongo aqui, mano, que dá pra me tomar. Aqui, ó, anti-choque. Cara, esse golpe dele é muito troll, velho. Pega muito perto, ele faz muito rápido, velho. Olha essa porra que ele fica fazendo névoa, mano. O FPS vai lá pra 4. Otário. Uma pedra. Ah, sobe aí o Kong. Meu Deus, cara, eu não consigo fazer nada, velho. Ah, se tivesse perto de uma pedra, esse cara tinha se fudido, velho. Tava muito longe da pedra. Nossa, eu tava dando muito dano nele, velho. Você toma o dobro de dano quando tá envenenado. É, com choque, mano. Cara, muito quebrado, velho. Deixa pra usar os cones depois, velho. Oh, saco. Olha esse cara, velho. Para não, mano. Para mais não, velho. Tá louco, mano. Boa, mana.
Não, burro! Ah, eu sou uma mula, velho. Cara, eu sou muito mula, velho. Eu achei que ele já tinha explodido, velho. Como eu sou burro, velho. Meu Deus, mano. Cara, eu sou muito jegue, velho. Puta que pariu, velho. Cara, que vacilo, mano. Meu Deus do céu, velho. Meu Deus do céu, velho. Ah, velho, o cara faz golpe junto comigo. Olha isso, velho, o choque vem atrás, velho. Ah, vai se fuder, velho. Aí o jogo trollou muito, velho. Olha esse cara, velho, não deixa eu carregar meu golpe, mano. Dá pra enxergar nada, velho. Olha que cara chato, velho. Cara, toda vez que eu faço... Toda vez que eu faço meus clones, ele usa esse golpe, velho. Pro meus clones ser simplesmente inútil, velho. Foda, velho. Não consigo atacar o cara, mano, depois que eu fiz os clones, velho. Meu trouxa, fudeu agora. Tô muito perto, velho. Esse golpe dele é muito ruim, velho. Tava do lado do bicho quando ele fez o golpe, velho. Que timing, cara. Que timing, cara. Que timing, cara. Que timing de jumento, mano. Se tivesse conseguido ir pra pedra aquela vez, mano, eu tinha matado ele de, sei lá, terceira ou segunda, não lembro. Tomar no cu, viu, mano. Essa porra aqui, primeira, velho. Toda vez que eu uso essa porra aqui, esse arrombado faz o quê? Faz esse golpe aí, ó. Esse não. Esse é de boa. Toma aí, baita. Nossa, se fudeu muito, velho. Corre! Vê se não seja burro dessa vez, ó. Agora sim. Salvei, velho.
Ele fez mais de uma vez essa porra, hein, velho. Nossa, que combada que eu dei, velho. Opa, cara, que ataque bonito que eu dei nesse cara, velho. Pedrinha me salvou, viu, desse golpezinho que ele fica pulando, velho, ou bate no chão. Osso do trovão, materiais. Deve ser pra fazer mais uma arma, né? Pingente tridacna. Parado. Nossa, velho. Que satisfatório combar um golpe nele, velho. Vocês viram o que eu fiz, mano? Apertei um monte de ataque leve. Apertei triângulo. Aí ele fez um ataque de normal. Só que por causa de alguma habilidade, ele fez outro ataque que usou ponto de foco, tá ligado? Em seguida. E quebrou muito a postura dele, velho. Eu acho que foi mais ou menos isso, se eu estiver falando certo, né? Posso estar falando merda também. Mas foi cagada, porque a minha intenção era bater e usar triângulo pra usar o ponto de foco. Só que ele não tinha terminado o combo e emendou o combo. Ai, velho, caralho. Luta gostosinha, velho. Essa invocação da cabeça é muito boa, mano. Porque ela quebra muito a postura do inimigo, velho. E dá um dano bom, velho. Dá pra upar ela mais vezes. Cadê a... O altar, mano. Que isso, mano? O que aconteceu aqui? Cadê a porra do altar, mano? Ih, caralho. É isso, galera. Agora a gente pode... Opa, deixa eu ver a arma que ele vai dar pra... Deve ser de choque, né? Ou não. Nada a ver, né? O outro Merit Shock. De ataque, tá doido. 66 de ataque, 7% de dano crítico. Esse aqui vai ser melhor. Só que eu fiz e areia férrea refinada. Nem sei onde pega isso. Não sei se é de inimigo, matando inimigo normal. O engodo e as cópias se camuflam no vento amarelo, concedendo redução de dano considerável. Ao consumir um ponto de foco, aumenta um pouco a chance de acerto crítico por um curto período de tempo. Interessante. Opa. O que é bom fazer, porque eu vou pro frio agora, né? Eu já fiz isso aqui, né? Isso aqui é do frio, não é? A maioria de mandíbula do fera anti-venda. Ao fazer esquivas perfeitas, concede foco adicional considerável. Ativa.
Ah, não, esse aqui que é da tempestade. Beleza. Será que consigo preparar negócio, velho? Não, né? Isso aqui não. Aqui, ó, fazer tônicos. Quero fazer do tigre. Falta cogumelo. Tá. Deixa eu só ver se aqui dropa aquele negócio que eu quero. Não tá pegando dano nele em vez de pegar no escuro. Núcleo de Wagwai? Não sei se era isso que eu queria, não. É muito dano, né? Cara, esse aqui é o melhor que tem, velho. Esse golpe, velho. Porque você pode continuar correndo, mano. Isso é muito bom. Claro, é uma habilidade que eu comprei, né? Cadê aquele cabeça de pedra? Uai, por que que, uai, por que que usou? Ah, é porque eu tô sem estamina, entendi. Pô, mas aí você trollou, mano. Espírito pétreo. Não sei o que, é que eu tô querendo pegar. É núcleo de alguma coisa, não é? Bom, posso fazer depois. Farmar depois, né? É, areia refinada. Areia ferra refinada. É, falta isso, falta abolição. Tanto qualquer um dos dois que eu vou fazer. Bom, enfim. Provavelmente eu vou fazer essa daqui, ó. Cadê essa aqui, ó? Porque essa aqui, o efeito único dela é quarto movimento do combo de ataque leve e giro veloz. Pode criar um redemoinho de areia e aumenta o alcance de ataque e o dano. Beleza. Mas dá 7% de crítico, que eu tô querendo focar. Ataque 66. Só que esse aqui é o que que é? Ele só aumenta ataque e aumenta a forma de pilar. Eu não tô usando a forma de pilar, tá ligado? Então tem que ser o outro mesmo. É isso. Vamos lá pra Novo Oeste. É o que resta pra nós. Mas isso vai ficar para o próximo vídeo. Porque a gente já fez. É bom que ficou só chefe secreto aqui. Então é isso, beleza? Espero que tenha gostado do vídeo. Se gostou, deixa o like, comente, compartilha, se inscreva no canal. E tô vendo que tem a galera assistindo os vídeos aí, mas não tá se inscrevendo. Se inscreve aí, galera. Custa nada, é de graça. Igual o vídeo meu de Max, o vídeo que eu mais peguei, viu? Inclusive, pegou uns 500 e alguma coisa. Não sei se foi 570 ou foi 470. Bom, alguma coisa assim. E aí, tipo, se metade tivesse inscrito, pô, eu tava com muito inscrito já. Então é isso, galera. Espero que tenham gostado do vídeo. Se inscreva no canal. Ajuda demais. Tamo junto, valeu. Falou.